Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 23 de janeiro de 2021. Amados, nesse vídeo eu vou apresentar mais um sonho dessa irmã que está sempre compartilhando os sonhos aqui junto com a gente. Ainda há tempo, é o nome da conta. E é um sonho, queridos, importantíssimo. É um sonho que vai gerar muita alegria e esperança. Então vamos a ele. No dia 11 de setembro de 2019, eu tive um sonho. Sonhei que estavam dando um remédio para várias pessoas, e esse remédio era para prejudicá-las seriamente. Eu via quando pegaram a minha mãezinha e deram um remédio para ela, e logo ela desfaleceu. Mas antes de desfalecer, ela me apontou para quem tinha dado o remédio. Nisso, eu saí correndo e já via outra cena. Via uma mulher com um bebê no colo e de repente ela deu um grito: "Meu bebê sumiu! Foi o arrebatamento!" Logo vi mais uma cena. Eu, dentro de um túnel, várias pessoas ao redor e eu estava com um carrinho de bebê no sonho. Era meu filho. De repente, o carrinho virou para trás e meu filho tinha sumido. E eu também gritei que era o arrebatamento. Então, queridos, nesse sonho já está implantada a situação que nós estamos vivendo agora. Até o remédio já estava sendo dado. E é interessante que o arrebatamento acontece em meio a essa situação. A situação já está em desenvolvimento. O que eu acho extremamente interessante é que ela tem o sonho em 11 de setembro de 2019, quando nós nem poderíamos imaginar aquilo que nós iríamos enfrentar. E isso me gerou muita alegria, porque o arrebatamento acontece em meio a essa situação. E isso é revelado a ela antes da doença se implantar. E isso significa que a mente não estava influenciada. Papai conhece a minha mente. Eu sei que tudo eu vou pensar, ah, que a mente já estava influenciada. Então, nesse sonho, fica claro que a mente não estava. E o arrebatamento acontecia. Já estamos vivendo, a situação já está aí. Daqui a pouco seremos levados. Em nome de Jesus. Maranata, o Espírito e a noiva dizem: vem! Muito obrigada por você ter vindo até aqui. Deixe o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Que Deus nos abençoe.